Oi, gente, bem-vindo mais um vídeo do canal. Se você não me conhece, meu nome é Giovana Helena, tenho 21 anos, tô indo pro Morumbi agora, tá? Pro clássico majestoso, do nada, tá? Eu ia gravar em casa mesmo no canal, mas surgiu a oportunidade. Então vamos, quem me acompanha nas redes sociais viu que eu tava atrás de ingresso, consegui. Então já aproveita, me segue lá que eu posto sempre meu dia a dia, de Ponta Helena. Bora pro jogo, acho que vai ser 2x1 São Paulo. Corinthians acho que vai começar ganhando, mas aí São Paulo vai empatar e vai virar. Então, bora pro jogo. Vamos que eu tô ansiosa. São Paulo, do nada, gente, tá uma chuva gigante, vocês estão vendo aí na televisão. Eu sei que tá 1x0, tá? Gol do Calleri, eu não sei como foi o gol, mais uma vez, gol do Calleri. No último jogo de São Paulo e Corinthians, eu fui no Morumbi, cheguei atrasado e foi gol do Calleri também. Então eu acho que eu devo continuar chegando atrasado nos jogos do Majestoso no Morumbi, porque tá funcionando e tá funcionando exatamente igual, o gol do Calleri. Tá? Então vai ter vídeo aí do gol também pra vocês verem. Eu tô chegando no estádio, tá uma chuva. E é isso, é isso que importa. Gol do Calleri, gol de São Paulo. Toca nele imediatamente! Escancara a crise no clube. Não é a pressão que escancara.
A imprensa que erra escanteio? Meu Deus!
é o seguinte, Timão perde de novo, mas isso não é novidade. Fim do jogo, fim do Morumbi. Olha que coisa mais linda que tem aqui. Eu gravei pra vocês quando chegou a placa de 100 mil inscritos lá no meu Instagram. Então, se você não me segue, corre lá que eu sempre posto, hein? G.Helena. E o que eu tenho que falar sobre esse jogo? Rogério, pai de todos, né? Pai de todos. Ganhou do Santos, ganhou do Corinthians. Agora vai jogar contra o Palmeiras. Só que já ganhou do Palmeiras lá no Brasileiro. Então, assim, desde quando o Rogério começou a assumir a gente como técnico, não perdeu. E eu não vou falar mais nada pra não zicar, tá bom? Só falei isso mesmo, só pra vocês entenderem aí meu raciocínio, tá? São Paulo vai pegar o Palmeiras agora, quinta-feira. Bora pra cima, né? Vamos com tudo. Então, foi um bom jogo. Caleri, toca nele imediatamente, tá? Toque nele imediatamente. Toca no Caleri que é gol. E, meu... O Volpi deu uma, fez uma defesa ali também com a ponta dos dedos, que pelo amor de Deus, né? Nossa, também salvou. Aí teve o gol impedido, né, do Corinthians. De hoje, espero ter gostado. Foi bem simples, básico, 1-0. Mas ok, 1-0 goleada pro São Paulo. E ganhamos em casa, né? Ganhamos em casa, sempre, normal. Então, o Corinthians não ganha faz tempo, acho que desde 2016, né? Não ganha no Morumbi. E é isso, é clássico. Clássico é guerra, tem que jogar mesmo, tem que ganhar. Não pode deixar o outro marcar, e se marcar tem que virar. O importante é que a gente ganhou aí. Então, é isso. Muito feliz de ter assistido o jogo, acompanhado aí Tricolor. E bora pra cima, que não acabou não. Ainda tem mais um clássico, depois a gente vai pegar o Mirassol. E é isso. Vamos com tudo, vamos São Paulo. E ó, o Corinthians estreou hoje, né, o técnico já. Uma bela estreia, né, perdendo pelo São Paulo. Gosto assim, entendeu? Gosto assim, lindo, bonitão. Então é isso. Beijos, fui. Vamos São Paulo, toca no Caleri que é gol. E é isso, esquece, essa camisa aqui é muito grande. Vamos, vamos.